E aí, pessoal, aqui é o Diogo de volta com mais um vídeo. E hoje eu vou falar sobre um assunto que incomoda muito a nossa profissão. É um assunto que as pessoas perguntam muito para mim, que é quanto cobrar pelo seu trabalho. Isso varia muito de trabalho para trabalho, de pessoa para pessoa, de lugar para lugar. Mas a gente pode estabelecer três fatores que vão influenciar no preço do seu serviço. Primeira coisa, a qualidade do seu serviço. Então, se você é um profissional que desenvolve um trabalho sensacional, com uma qualidade muito alta, você vai poder cobrar mais, obviamente. Agora, se a sua maquete possui uma qualidade mais baixa, então seu preço vai ser menor. Outro fator muito importante é o prazo. Tá, então, se você é um cara que consegue atender os seus clientes no prazo que eles precisam, puxa vida, seu preço vai lá para cima. Às vezes a sua maquete nem é tão boa assim, mas como você é um cara ponta firme que consegue atender seus clientes, o seu preço sobe. Agora, se você é um cara que demora muito, um cara enrolado, infelizmente o seu preço vai cair. Seu trabalho pode até ser muito bom, mas se você for enrolado, seu preço cai. Um outro fator que influencia muito também o valor do seu serviço é o lugar aonde você atua. E veja bem, eu disse aqui você atua, não aonde você mora, porque às vezes você mora no Amazonas, mas você vende os seus serviços em Nova York, ou então você mora em Brasília e vende seus serviços em São Paulo. Isso na nossa área é uma coisa muito tranquila de se fazer, tá? Normal. Os clientes, eles não exigem reuniões físicas, então aonde você mora não importa. O importante é aonde você atua. Às vezes você atua numa cidadezinha do interior, super pequenininha, tipo chique chique, lá no Nordeste. Cara, você pode ser o melhor maqueteiro do mundo. Em chique chique não vão pagar o que você merece. Agora, se você mora em chique chique, mas desenvolve um trabalho muito bom, você entrega no prazo que o cliente precisa e atua em São Paulo, você pode ter certeza que vão pagar muito melhor pelo seu serviço. Então são esses os três fatores que influem no quanto você pode cobrar pelo seu serviço: a qualidade, prazo e a cidade em que você atua. E para encerrar esse vídeo, eu queria dar duas dicas. São duas dicas importantes. Você está preocupado com isso enquanto cobrar com o seu trabalho, tem duas dicas importantes. A primeira, valorize o seu trabalho. Tá? Isso que a gente faz é um serviço muito chato, cara. Ele é meticuloso. Obviamente tem quem goste, né? Eu amo isso. Não sei você, mas é meticuloso. Você tem que ser muito caprichoso. E depois que você modela tudo, que você coloca os blocos, depois ainda vem os materiais, depois de tudo isso, você ainda tem que renderizar e demora um tempão para renderizar. Não é qualquer pessoa que consegue fazer isso. Então valorize o seu trabalho, tá? O serviço que você presta é um serviço difícil, é um serviço complicado. Então coloque o valor que você acha que vale, tá? Quanto custa a tua hora? Pensa nisso. E a última dica que eu já comentei aqui, não se prenda às barreiras físicas desse mundo, tá? Esse é um serviço que pode ser prestado de qualquer lugar, tá bom? Então você mora em Xique Xique ou em Fernandópolis, meu, monta um portfólio online, coloque nesse portfólio seus melhores trabalhos. Se você não possui um trabalho, procure projetos, procure maquetes na internet, renderize esses trabalhos. O que o cliente quer ver é a qualidade do seu render, porque ele vai te fornecer um projeto. Se você for o meu aluno em algum dos meus cursos, renderize as maquetes do curso e coloque esses renders no seu portfólio, tá? É isso que os clientes querem ver. E aí coloca o seu e-mail e um telefone celular. Olha, o celular nem é totalmente necessário. Se tiver, talvez seja até melhor, mas não é totalmente necessário, tá? O primeiro contato sempre é feito por e-mail. Feito isso, você não está mais preso às barreiras físicas, tá? Você consegue atuar em qualquer lugar. Se você focou numa cidade, ah, eu quero atuar em Porto Alegre. Compra um chip de Porto Alegre, você consegue comprar um chip de celular de Porto Alegre em qualquer cidade do Brasil, tá? Compra um chip de celular, coloca nesse portfólio online, junto com o seu e-mail, acabou, cara. Você não vai estar mais preso ao mercado fernandopolense, você consegue começar a atuar em Porto Alegre.